comer quiosque da Havana. Maluco, beleza, tá ligado? Trabalhar. Vamos trabalhar, bora. Aí. Preparar pra gravação de quê? Gravação de quê agora? Minha alternativa. É, troco em bala. E vamos gravar minha o quê? Minha alternativa. E o que é que vai gravar agora? Bicho, minha alternativa. A guitarra. O que é que você a guitarra. Isso, a guitarra. Tudo vai gravar uma música, né? Ihu! Depois vem qual? Qualquer uma, velho. Qualquer uma. Beleza, vai pro Facebook. Vai.